No final de agosto do ano passado, o governo federal baixou uma portaria concedendo um bônus para quem economizasse energia. Em razão da escassez hídrica, nós tínhamos que economizar de qualquer forma. Então, o governo usou o bônus como uma forma, né, de estimular o consumidor a usar racionalmente a energia. Para conseguir o bônus, funcionou assim. Era preciso reduzir o consumo de energia nos meses de setembro a dezembro. A economia deveria ser de no mínimo 10% em relação ao mesmo período do ano anterior. Feito isso, o desconto aplicado foi de 50 centavos por quilowatt-hora. De 1 milhão e 100 mil consumidores no estado, quase 270 mil tiveram redução no valor da conta de luz. Nós conseguimos economizar 68,1 milhão em quilowatt-horas, que seria o suficiente, né, para as famílias que consomem até 200 quilowatts, né, na sua residência. Nós abasteceríamos 339 mil famílias. Então, assim, na nossa área de concessão, que a gente tem aí em torno de 1 milhão e 100 consumidores, né, é uma métrica importante. O governo federal já sinalizou que não vai renovar o benefício. Portanto, a partir de agora, é bom economizar ainda mais para não ter susto na conta de luz que vence no mês de fevereiro. A novidade é que a ANEEL determinou que quem é baixa renda, a bandeira é verde, então eu não vou ter impacto na fatura. Mas o resto dos consumidores residenciais com renda, o comércio, a indústria, todos esses estão pagando a tarifa de escassez hídrica, que é um impacto de 14,20 centavos a cada 100 quilowatts consumidos. E isso traz um valor aí expressivo na fatura.